Daniel Mariquemes vem para a cobrança. Maranhão, camisa número 9, toma posição. Organiza a barreira. Você vê o William no detalhe do seu vídeo. O Mesaque autoriza. Maranhão está ali, toma longa distância. Ela vem para a cobrança de falta. Atenção, bateu um direto pro gol. Falta no meio da rua, ele solta a bomba. Veja de novo no detalhe, o Maranhão, ela passa pela barreira e morre no canto do goleiro William. Maranhão, camisa número 9, ele empata o jogo aqui no estádio Luiz Ferreira. Tá empatado o jogo, sobrou pra você, goleirão William. Maranhão.